Galera, o aspirador de pó aqui, que legal. O GAS 18 volts 1. É um produto heavy duty, um aspirador profissional. Eu trabalho em obra, né? Então a bateria dele é a bateria 18 volts. Encaixa bem simples da bateria, ó. Você consegue encaixar com uma mão só, ó, filmando. Encaixou a bateria. E aí você tem o filtro aqui. O bocal dele, né? Olha que legal. E você tem as duas, os dois coletores aqui. Aí vamos ver como que ele funciona. Olha que legal. É forte, hein? Pô, muito legal, bem forte mesmo, hein? Isso aqui vai chegar no mercado e fazendo diferença, hein? Olha que legal. Esse aspirador da Bosch aqui, todo em soft grip também, o cabo dele, né? Ó. E leve, hein? Bem leve e forte, hein? Bem prático esse aspirador. Olha que legal. Bem legal, hein? Aspirador.